Só essa pecinha aqui quase custou 163 mil reais. Essa A45 AMG chegou pra gente reclamando de barulho na parte traseira. A gente precisou desmontar praticamente toda a suspensão traseira dela para poder remover o diferencial. E olha a cor do fluido e das peças internas. Passei o dedo aqui e acho que esse óleo nunca foi trocado. Dentro desse diferencial vai uns discos parecidos com esse, que gera desgaste caso não fazer a troca do óleo corretamente. E para não ter um prejuízo como esse, faça a manutenção preventiva no seu carro. Se gostou desse tipo de conteúdo, segue a nossa página.